comandante decidiu arremeter o pouso, né, decidiu abortar o pouso justamente por causa das condições de tempo, né? Ele teve uma componente de vento lá, recebeu a informação e no momento em que já se preparava para tocar o solo, deu potência total, recolheu o trem de pouso e foi entrar na fila. Nessa hora que o controlador de voo, né, ele organiza novamente o tráfego, porque não é um avião pousando agora e outro só daqui a uma hora. Toda hora, né, tem pouso, tem decolagem e aqui o aeroporto Santos Dumont é um dos mais movimentados do país, o do Santos Dumont e também o aeroporto de Congonhas.